voltei com mais um vídeo pra vocês. E hoje é um vídeo de super dicas pras mamães. Isso mesmo, então se você é mamãe, tá aí me assistindo, então já fica aqui, já deixa like, já se inscreve, porque hoje a dica é diretamente pra vocês. Quando vai chegando o inverno, gente, quem é mãe aí vai comentar aqui, eu tenho certeza. Gente, bate um desespero, porque assim, né, de um ano pro outro parece que eles espicham, né? Eles crescem, uns emagrecem, outros engordam. E aí a gente só percebe isso quando tá chegando o frio. Porque no verão, menino usa muito bermuda, camiseta. E menina, de repente uma calça que fica um pouco mais curta aí, se ela for apertadinha, acaba se tornando uma leg, né? O vestidinho que vai ficando curto, você põe uma leg por baixo, acaba ficando uma batinha. As mães sabem os truques aí, então não adianta dizer que não tem, porque tem truque aí nas roupas aí dos nossos filhos. Pra quem não sabe, eu tenho um menino de 12 anos, né? Na realidade, ele vai fazer 12 anos agora, mês que vem. E tenho uma menina de 7, então, gente, começou a esfriar, bateu aquele desespero. E vocês sabem que as coisas aí não tão fáceis, né? Ainda mais com dois filhos, eu fico com dó, gente. Com aquelas mães que tem 3, 4 filhos, o que que faz, né? Se não for escadinha de passando um pro outro, o negócio complica, né? E como eu tenho um menino e uma menina, aqui não tem jeito, né? Então a gente tem que aí investir. E investir pouco, porque assim, o inverno ele é rigoroso, mas ele é rápido. E aí não dá pra também você querer comprar uma coisa super cara pra durar 2, 3 anos aí, porque a criança cresce, enfim. O que serve hoje, provavelmente não vai servir no inverno que vem. Então eu, particularmente, não gosto de investir em coisas caras. E com isso, gente, eu sempre busco lojas populares, lojas aí que atendam as nossas necessidades. E dessa vez, a escolhida da vez foi a Kaedu. Vocês sabem, eu já tenho vários vídeos aqui falando da Kaedu, de roupinhas que eu comprei lá pros meus filhos. Não, isso não é um publi, isso é uma dica super legal pra vocês aí, pra vocês aproveitarem. Porque a Kaedu, ela é uma loja popular e com certeza aí tem em vários bairros, em várias cidades. E aí eu vim compartilhar com vocês o que eu comprei lá. Então, eu vou começar com a sacola do Caio. É, pro Caio foram algumas peças e tal, porque assim, o Caio, graças a Deus, ele não perdeu muita coisa do inverno passado pra cá. Então assim, sobrou calça jeans, que o ano passado eu fiz compra de calça jeans pra ele. Então como ele emagreceu muito aí com esse espichamento dele, e as calça jeans, graças a Deus, eram mais compridinhas, então ele tem bastante calça jeans. E jaqueta também, então assim, nos braços ainda tão legais e tal, então assim, bastante coisa sobrou. Então eu investi mais em peças de moletom, porque foi o que ele mais perdeu. Então eu vou começar, gente, mostrando pra vocês. Deixa eu pôr a sacola pra lá. Ó, eu comprei essa calça aqui, que é tipo um... Sabe calça de esporte, assim, que fora ela é... É um tecido diferente, sabe? Tipo, elásticozinho. E aí dentro ela é flanelada, achei super bonita essa calça. Tem essa estampinha azul aqui. E essa calça aí eu paguei R$29,99, gente. E ela é bem compridinha, então dá pra ir em bastante lugares, assim. Dá pra gente sair durante o dia. Porque quando a gente vai sair, assim, pra lugar perto, eu não gosto que ele coloque a calça jeans, não, porque eu acho que incomoda. Eu não gosto, eu acredito que eles não gostem também. Aí, agora, deixa eu pegar outra calça aqui, fica mais fácil eu mostrar as calças primeiro. E peguei também essa outra calça. Peguei tons mais neutros, porque o Caio ele é bem basiquinho, né? Ele não gosta muito de cores, essas coisas tudo. E aí eu peguei essa aqui, ó, essa outra de moletom, que ela tem essa estampa aqui ao lado, nessas letrinhas. E também é flaneladinha por dentro, então dá pra esquentar bem. E ela foi R$34,99. Lembrando, gente, que essas compras é aquela, sabe aquela compra emergencial de inverno? A compra desespero? As mães que estão assistindo aí vão entender. Aquela compra assim que quando começa a esfriar, você já dá aquele desespero, vou comprar mais alguma coisa, porque ele vai faltar, vai passar frio. Então assim, pode ser que daqui, né, no decorrer do inverno, tal, se apertar muito, a gente acaba comprando mais esse. Mas essa aqui é aquela pra tirar a calça da canela e usar a calça aí num tamanho legal, porque né, ninguém merece. Bom, de calça eu comprei essas duas. E comprei também esse moletom. Achei muito bonito. Ele é um pano bem fofinho. Também é flaneladinho. E é forrado assim na toquinha. Olha que legal. Com verde água, azul marinho, verde água. Ele é de zíper, ó. Tá vendo? É tipo um casaco, né? E esse aqui eu paguei R$29,99. Gente, achei super barato. Ele tá usando aí em média o tamanho 14, 16. Porque ele é magrinho, mas ele é bem comprido. Então ele já tá usando aí 16, né, gente? Eu acho que eu tô ficando velha, né, gente? Com filho adolescente. Oh, meu Deus. Parece que nasceu ontem, né?
Aí comprei esse outro aqui, que é da mesma coleçãozinha desse aqui, só que esse em vermelho, também de zíper. Eu acho mais prático, porque como eles são mais agitadinhos, né, então vai em algum lugar, sente calor, aí tira. Enfim, é muito mais rápido, né, muito mais fácil. O ano passado eu fiz uma compra bem legal pra ele de camisetas de manga comprida. É, eu fui na feirinha da madrugada aqui em São Paulo e aproveitei, paguei super barato e assim, fiz a louca, né? Comprei um monte de camiseta e pasmem, teve camisetas que ele nem usou porque no fim acabou esquentando e aí ele nem usou. Então assim, camisetinha básica, sabe? De manga comprida pra usar por baixo, graças a Deus ele deve ter umas 5 ainda que ele não usou. Então já ajuda bastante, né? E também tá num tamanho legal. Então foi esse aqui vermelhinho. E pra finalizar do Caio, eu comprei esse outro moletom cinza. Esse já é bem mais pesado, mais grosso. Ele é básico, tá? E tem um bolsinho aqui do lado, ó. Bem do jeito que menino gosta, né? Bem despojado. Ó, esse não tem estampa nenhuma. Esse é bem, bem liso, vai com tudo. E esse foi um pouquinho mais caro. Esse foi R$39,90. Então foram esses os moletons que eu comprei pro Caio. Ele ficou super feliz. Ele falou, mãe, grava logo que eu quero usar minhas roupas novas. Nossa, né? Me senti intimada. Então agora eu vou mostrar a da Karina. E aí são roupas mais fofinhas, roupas mais floridinhas, que vocês vão ver, vocês vão sentir, né? Menino é básico, mas menina não é nada básica, né? Ainda mais a Karina, né? Então, vamos nas roupas da Karina. Já tô aqui com a sacolinha da Karina, vamos começar. Primeiro de tudo, eu comprei esse agasalho rosa, que ele é tipo de plush, um veludinho, tá vendo? Aí aqui assim tem um gatinho bordado em cinza. E eu achei bem legal porque ele tem touca, né? E a calça, ó, bem comprida, porque ela é bem compridona, né? Os dois puxaram o pai, gente. Nenhum puxou essa minha altura gigante, só que não. Aí eu comprei no tamanho 8, né? E a calça foi R$29,90. E a blusa foi R$34,90. Então dava pra você formar o conjunto, só que você tinha que comprar separadinho. Então achei bem legal, e esse é um material que não desbota, não encolhe quando lava, então achei que vai, como a calça é compridinha, vai durar bastante. Comprei também, gente, esse agasalho, tava uma arara assim de super promoção de agasalhos, e olha que coisa linda esse rosinha. Ele é bem fofinho mesmo, gente, parece um algodão. Por dentro ele é flanelado, por fora ele é esse tecido, que aparentemente parece ser uma qualidade muito legal, não tem cara de que vai desbotar, de que vai encolher não quando lavar. E aí ele vem com essa calça aqui, também peguei no tamanho 8, ela também é flaneladinha, pink, e eu achei muito bonitinho. E o conjunto foi R$35,00, gente, R$34,99. Peguei também outro conjunto, que é essa blusinha aqui floridinha, ó. Achei bem bonitinha essa blusinha, assim, bem estilosinha. Tem só escrito uma estampinha aqui de douradinho. E aí essa blusa vem com essa leg pink. Também achei bem bonitinho. E rosa, né, gente? Ela adora rosa e assim, né? Não vou negar que eu vou direto nas rosas, né? E ele foi R$44,90. Ele foi um pouquinho mais caro, mas ele é mais estilosinho, assim, pra sair e tal, pra ir pra igreja. Então achei bem, bem interessante esse conjunto. E pra finalizar, o da Karina, que também gostou muita coisa, mas gente, que eu falei pra vocês. Então, na realidade, tem mais uma coisinha aqui, mas não é necessariamente roupa. Eu peguei esse casaco preto. Eu achei ele chiquérrimo, gente. Eu queria um casaco desse pra mim. Achei ele máximo. Olha que coisa linda. Com esses botões, assim, sabe? Aqui em cima tem uns pelinhos. Eu achei ele o máximo. Tinha essa cor e tinha pink, mas aí também já é muito pink, né? E aí eu peguei no preto, porque aí ela pode usar com bota preta, enfim, dá pra combinar, o preto combina praticamente com tudo, né? Esse foi um pouquinho mais caro, esse foi R$69,90, só que ele tá grandinho e como é um casaco, provavelmente dá pra ela usar ainda esse ano e o ano que vem. E aí, gente, quando não servir mais, sabe o que a gente vai fazer com essa roupa? Nós vamos doar pra que venham roupas novas, né? Então eu aconselho vocês, gente, eu já vou colocar essas roupas no guarda-roupa das crianças, e vou tirar. A gente tem um projeto na igreja aí de moradores de rua. Então, assim, tudo que entra de novo tem que sair. Então, as crianças já têm essa cultura aqui em casa de que tudo que vai entrar de novo, certamente a mesma quantidade ou maior tem que sair também. Tem que ir para outras crianças. E é isso aí que vai acontecer. E agora, assim, pra finalizar, eu comprei duas meias fina, fio 40. Essa acho que é 20. Ah, é fio 40 também. Enfim, eu comprei uma rosa e uma preta pra usar com bota, pra usar com saia. Karina adora saia vestido, gente, olha. Só Jesus, viu?
E a preta foi R$13,99 e a rosinha foi R$9,99. E aí essas foram as compras aí para iniciar o inverno das crianças. É, pai e mãe, espera um pouquinho, né? A gente dá uma engordadinha do inverno pro outro, mas dá para aproveitar alguma coisa, mas as crianças realmente não dá para esperar, né? Eu espero que vocês tenham gostado da dica, gente. Eu já cheguei, já falei, não, eu vou gravar logo esse vídeo para poder compartilhar com as mamães, porque eu sei, gente, a gente fica com o coração tão aflito. Então, assim, se a gente achar uma dica boa e barata, é muito importante compartilhar, porque, né, com dois filhos aí. Então, se você gostar dessa dica, corre lá na Kaidu. Eu tenho certeza que tem uma pertinho de vocês. E é isso, tá bom? Deixem o seu like do amor, que eu vou ficar muito feliz. Você quer acompanhar a nossa vida, tudo que tá rolando aqui na nossa casinha lá no Instagram, eu posto tudo, vocês sabem. Quem me acompanha sabe que o nosso dia a dia, tudo que tá rolando do lado de cá, vai lá pro Instagram, tá bom? Então vai, só ir lá, ou Instagram, ou Facebook, Kadecora, que você acompanha tudo, tá bom? Se inscreva aqui no canal também pra não perder mais nenhum vídeo. Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau! Baby, come alive.